Aí sim, hein? Pra você ligado na TNT, pra você ligado no Esporte Interativo na TNT. Imagens ao vivo, esse é o clima pra mais uma transmissão. Bom, a gente tá aguardando as equipes subirem. Aqui programado. Desse nível, com essa história, a gente só pode ter um grande jogo com enorme qualidade de vida, uma partida muito intensa, com muita intensidade, para falar a palavra da moda, um jogo para ser definido no último terço, uma partida muito, vai ser um grande jogo. Só não me pergunte o resultado, porque na dúvida eu vou errar sempre. E sim, hein? Bola rolando, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Pé direito, deu o tapa. Levantamento. Estava dando muito certo do lado de lá, ele inverteu. Olha que bola, rapaz. Cristiano Ronaldo! Tô pra te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Vem o bambu! Você pode ser um embaixador do seu time do coração, vai poder ir aos jogos, você vai poder ser a voz da torcida durante todo o campeonato, você vai mandar um vídeo de até um minuto mostrando a sua paixão pelo seu clube. A nossa produção vai escolher um fanático por time. Usa a criatividade, mande o seu vídeo pelo WhatsApp. Já vou passar para você o número, já pega uma caneta aí, um lápis, para você anotar o número. Tá com um jeitão de que ele não esperava essa bola e essa chance, por isso ele a desperdiçou. Parece que eles vão jogar pela famosa uma bola. E olhe lá, hein? Todas elas são do adversário, o time todo atrás. Matuidi. As maiores celebridades do cinema estarão aqui no domingo. Exclusividade na TNT, transmissão com Michel Arouca, com a Bruna Tedi. A gente vai vibrar demais junto com o Oscar na TNT. Próximo domingo, 8:30 da noite. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Tá viva ainda. Danilo. Faz um giro, tem um espaço. Arthur. Deixaram o cara sozinho. O que ele ia fazer com a bola? Vai levando pro fundo. Mandou a bola pra linha de lado.
Lazio. Logo que apareceu ali no começo do jogo, apareceu a imagem dele, ele fazendo três assim com o dedo, é justamente isso que ele quer, ó. Essa subida de marcação dos três jogadores de frente para essa marcação alta. É, faz parte do jogo subir essa marcação pressão, para roubar a bola, para gerar ritmo, para gerar pressão. Trabalho de bola pela direita. Higuaín. Deu o tapa. Com a linha muito alta, essa linha de zaga, ele dando botes muito importantes e precisos. Estava dando muito certo do lado de lá, ele inverteu. Filipe termina o primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Por enquanto, 0 a 0 o jogo. Apita o árbitro, aí sim, hein? Bola rolando, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. A Juventus dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Vai para a jogada de fundo. Chega por ali, fechou. As maiores celebridades do cinema estarão aqui no domingo. Exclusividade na TNT, transmissão com Michel Arouca, com a Bruna Tedi. A gente vai vibrar demais junto com o Oscar na TNT. Próximo domingo, 8:30 da noite. O time precisa atacar mais, finalizar mais. Está atrás também na estatística de conclusão a gol. Boa bola. Olha que bola, rapaz. Toma de bola esticada. Escanteio. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. 1 a 0, meu amigo. E agora o jogo é outro completamente. Parece que os caras ficaram no vestiário. Voltaram para o segundo tempo e já tomaram o gol. Pela direita, condição é boa. Olha o lançamento. Higuaín. Bola pra frente. Aí que eu... Meia pancada! Gol! Jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato e os caras deixam ele livre.
pedem para tomar gol, merecem tomar gol. Esse é o time que não bobeia, tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Tem espaço imenso para dominar, girar e inverter bola. Cristiano Ronaldo. Boa bola aqui pela esquerda. Será que chega? Não chega. Apenas o arremesso. Vai levando pro fundo. Bernardeschi. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Aí tem que estar bico para frente para tentar sair dessa marcação do adversário. É, ele tá optando por uma marcação meio pressão, né? Só a partir do meio campo. Cobrança curta ali. Falta. Deu um tapa. Tomei velocidade. Pé direito. Rolou. Pé direito. Rolou. Meia pancada. E aqui tem falta. Afasta o perigo lá de trás. Vou te dizer, não achei falta não, hein? Fiquei procurando ali com lupa a falta, não vi falta não. Não há tempo para mais nada, levanta os braços, o outro fim de jogo. Palmas pro time, pros jogadores, pro técnico, parabéns. Obrigado não por dividir mais essa transmissão. Até a próxima.